Querendo saber como é ser mais sensual, eu sei exatamente o que você tá sentindo. É péssimo quando a gente se acha a última das mulheres. Mas se tu tomar uma atitude, tudo em sua volta vai se transformar. Tu tem que acreditar e mais, se libertar e descobrir uma nova Sofia. Que tal revelar a loira mais sensual que existe em você? Eu me senti muito mais poderosa quando eu decidi ser loira. As loiras brilham mais, se destacam muito mais, vocês não têm ideia. Bora experimentar? A Maxton tem exatamente do que você precisa. Loira mais sensual.